O Globo Repórter mostrou o drama da família Rodrigues, que mora neste barraco de 2 cômodos em Guaianazes. 8 pessoas da casa são portadoras do vírus da AIDS. 3 já desenvolveram a doença. Sem dinheiro para comprar remédio e comida, eles tiveram que vender o pouco que tinham. Do aparelho de som, restou apenas esta velha caixa e algumas fitas que não há mais como ouvir. O rádio quebrou. A televisão preta e branca foi vendida no mês passado. Era a última diversão da família. Dela restou apenas esta lembrança. Eu gosto de assistir desenho, não tenho televisão. Gosto de escutar disco, não tenho. Ontem mesmo eu fiz aniversário, não tinha nada para escutar. Desde o momento em que a reportagem foi ao ar, os telefones da Rede Globo não param de tocar. Apenas hoje, o Centro de Atendimento ao Telespectador já recebeu mais de 450 chamadas de pessoas que querem amenizar o sofrimento de Ivanildo. A ajuda já está chegando aqui na casa da família dele. Essa televisão colorida foi doada por um casal. Ivanildo também ganhou uma televisão portátil, um rádio relógio, que está aqui ao lado da cama dele. A cozinha também está cheia de doações. O que você mais gostou do que você recebeu? A televisão. Algum amigo visitou você depois da reportagem? Muitos amigos. Agora eu tenho mais amigos do que eu tinha. Nós temos cerca de 100 famílias aqui na região, passando necessidades, faltando leite para as crianças, uma série de coisas. Então, que as pessoas continuassem com essa solidariedade e também ajudassem o Projeto Esperança de São Miguel para que, com isso, a gente possa também estar distribuindo essa ajuda, essa solidariedade às demais famílias.